Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. É uma produção de nosso núcleo de audiovisual que está há 17 anos em atividade na TV Tupaense. O programa desta semana presta uma singela homenagem a um grande membro e colaborador da União Espírita Jesus Gonçalves, que é a mantenedora do Grupo Ágape de Teatro. A homenagem é para Raul Gonzalez. Aos 77 anos, o radialista Sebastião Gonzalez Estropa, conhecido em Tupã no início da carreira como Raul Garcia e já consagrado no rádio paulistano como Raul Gonzalez, desencarnou na manhã de segunda-feira, dia 1º de junho, exatamente no dia da imprensa, deixando esposa, dois filhos e netas. Nos últimos anos, Raul Gonzalez colaborava com o programa Momento Espírita, que vai ao ar aos domingos das 13 às 14 horas pela Rádio Nova Tupã FM 100,3, e também colaborava com os programas produzidos pelo Núcleo de Audiovisual do Grupo Ágape de Teatro, que são o Mosaico, o Programa em Ponto e também o programa Momento Espírita. Vamos então relembrar uma entrevista de Raul Gonzalez, dada em 12 de dezembro do ano de 2006. Estamos aqui hoje com Raul Gonzalez, profissional do rádio, cerca de 35 anos de janela, né? E que algumas pessoas pediram para que trouxesse ele aqui no programa Mosaico, e aqui está ele. Tudo bem? Graças a Deus, tudo bem. É sempre um prazer renovado. A gente está aqui na TV Cidade e principalmente hoje participando pela primeira vez do programa Mosaico. E eu tenho certeza absoluta que aquilo que a gente puder contribuir, em termos culturais ou não, sei lá, né? Depende aí do inquisidor, do perguntador, né? Mas a gente está à disposição com aquele carinho todo especial. A gente brinca muito porque o Renato é uma pessoa bastante conhecida em Tupã, muito querido. Tem uma labuta especial, principalmente em relação a teatro. Você sabe que é uma vida duríssima. Teatro não é mole, não. A coisa é difícil. Não tem dinheiro para sustentar tudo, as peças são difíceis de serem montadas. Eu digo isso porque eu participei durante muitos longos anos em São Paulo do rádio teatro, quer dizer, o teatro feito dentro do rádio. E eu sei as dificuldades, né? Eu comecei com o Valdemar Cilione, que era um baluarte, né? Do rádio teatro, e é até hoje que ainda está vivo, né? E o Valdemar Cilione, foi pelas mãos dele que eu comecei a fazer, ainda na antiga Rádio Record de São Paulo, na época do Paulo Machado de Carvalho, que era o grande sustentáculo da Rádio Record, eu comecei a fazer Histórias que o Sertão Conta. E a gente tinha uma participação muito especial, conheci muitos artistas, daqueles que na minha infância eu ouvia através do rádio nas novelas, acabei conhecendo em loco e trabalhando com eles, né? Djalma Amaral, Arlete Montenegro, Roberto Barreiros, aqueles grandes mitos, né? Uhum. Que a gente conhecia a voz pelo rádio, achava que era gordo, barrigudo, chegou lá, não era, era pequenininho, baixinho, né? Essa coisa toda, mas é sempre um prazer. Por isso que eu digo que o Renato tem uma vida muito sacrificada aqui, tentando levar o teatro à frente. Não é mole, não, viu? Mas eu estou à sua disposição. Mas o Raul Gonzalez é nascido em Tupã, né? Começou sua carreira no rádio em Tupã. Em Tupã. Não foi isso? Em Tupã. Conta um pouquinho dessa história, como é que tudo isso aconteceu, quando foi embora. Olha, eu nasci num bairro chamado Saltinho. Ainda existe hoje. Existe. Se você for aqui em direção, tem a Ponte Alta, depois tem o bairro Saltinho, ali que eu nasci. Meu avô tinha uma fazenda lá. E até naquela época, o bairro Saltinho pertencia ao município de Herculândia e não ao município de Tupã. Por isso que o meu registro de nascimento foi feito em Herculândia e não em Tupã. Então, eu sou cidadão de Herculândia e cidadão de Tupã, mas eu me criei aqui em Tupã. Logo depois do meu nascimento, em 1944, foi que esse bairro, Saltinho, Ponte Alta, deixou de pertencer a Herculândia e voltou a pertencer à cidade de Tupã, ao município, à comarca de Tupã. Então, eu cheguei em Tupã com 9 anos de idade, saindo do sítio, da fazenda, vindo para a cidade. E fui estudar no Instituto Índia Vanuíri, que ainda existe, né? Um grande Instituto Índia Vanuíri, todo mundo conhece.
E eu, estudando o Índio Evanuíri, já na faixa etária dos 15 anos, por aí, já beirando os 16, foi inaugurada uma nova emissora de rádio em Tupã. Só tinha, aqui naquela época, a Rádio Clube era a única do município. E aí veio uma nova rádio, chamada Rádio Piratininga de Tupã, filiada à Rádio Piratininga de São Paulo. E aí espalharam alguns cartazes no Índio Evanuíri, dizendo que iam fazer testes para novos locutores, jovens que queriam ingressar na carreira de locutor e tal. E alguns rapazes da minha classe acabaram se inscrevendo. E no dia mataram a aula para fazer o teste na própria emissora, né? E eu, claro, curioso, tinha acabado de vir de sítio, de fazenda. Eu não conhecia a rádio, não sabia como é que era. Eu ouvia a rádio, mas nunca tinha entrado dentro de uma emissora de rádio. Então, eu não me inscrevi. Mas, por curiosidade, eu fui junto para saber como é que era, como é que funcionava uma rádio, né? Como é que o locutor entrava dentro daquele radinho que falava lá no sítio? Então, foi para lá, todo mundo fez o teste, lendo um texto, etc. e tal, aí media a qualidade de voz. O antigo Ronaldo Goy, que era o responsável pela aplicação desses testes. Aí terminado, vambora. Aí eu estava na técnica, até então, muito curioso, né? Querendo saber o que estava acontecendo ali, né? E aí, de repente, o Ronaldo, mas aquele rapaz não fez o teste. Falei, olha, eu não me inscrevi, né? Não fiz inscrição nenhuma, não sei nem o que está acontecendo. Falei, não, vem cá, senta aqui. Aí eu entrei no estúdio, sentei, resultado, o único que passou fui eu. Era o grande Jacu da cidade, né? Todo mundo brincando, olha, ele não vai fazer porque ele é Jacu de sítio, não sei o que. Brincadeira de criança mesmo, de moleque, né? Bom, foram escolhidos naquela oportunidade. Eu passei no teste. O Silvio Santos Martins, que é professor aqui, isso, dirigente de ensino aqui em Tupã. E o Clark Panaggio, que eu nunca mais ouvi falar em Clark Panaggio. Então esses três foram escolhidos. Eu mais Silvio Santos e mais Clark Panaggio. E aí a minha estreia aconteceu no rádio. Eu que não conhecia rádio, eu que não sabia o que era rádio, eu que não havia adentrado uma emissora de rádio, não sabia como é que o locutor se enfiava dentro daquele radinho para falar lá na minha casa. Bom, aí me convidaram, olha, amanhã você esteja aqui às 7 horas da manhã. Tá bom. Aí fui para lá. Chegou lá, numa mesa sentado Ronaldo Goy, Félix Mata, também conhecido como Guimarães Brasil, que é advogado criminalista em São Paulo, o Orivaldo Rampazzo, que hoje tem uma emissora de rádio em Santos, uma emissora MFM na cidade, mais propriamente dito, no Guarujá, e não em Santos, mas no Guarujá, e o Ronaldo Guai. Eu sei que era um monte de gente, uma mesa redonda lá, e me mandaram sentar ao lado, me empurraram um monte de papel, que estava escrito lá um monte de notícia, que eu nem sabia o que, que era, não tinha nem lido aquilo. Eu só sei que já começou a entrar no ar, e aí falou o primeiro, depois falou o segundo, falou o terceiro, falou o quarto, aí apontaram para mim, agora é a sua vez, né? E eu peguei e li, né? Fazer o quê, né? E esse foi o meu grande teste em rádio. E depois disso eu nunca mais saí do rádio. Aí tive um pouco de azar, em 1964, foi quando eu comecei. Uma semana depois estourou a Revolução de 1964. Nossa. E nós ficamos só tocando música de banda na emissora de rádio. Não tinha propaganda, não tinha nada, era só música de banda e mais nada. E entrar em cadeia com algumas emissoras de rádio. Isso foi meu batismo em rádio. Daí para cá, adentraram-se mais 35 anos só fazendo rádio. Meio isso, eu acabei fazendo outros cursos correlatos, né? Mas sempre procurando acrescentar alguma coisa ao rádio. Então eu fiz a Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Tupã, que já nem existe mais. Né? Foi embora para Marília. Não existe mais. Eu fiz pedagogia, me tornar professor. No antigo Arthur Fernandes, né? Sim. Eu fiz o curso normal e depois fiz pedagogia. Mais tarde, eu fiz o curso de Direito, tudo tentando acrescentar no jornalismo. Tudo aqui em Tupã? Tudo aqui em Tupã. O Direito também foi em Tupã? O Direito eu terminei em Marília. Ah, sim. Eu fiz aqui 2 anos,
fiz 3 anos na realidade em Tupã, e aí eu fui contratado pela Rádio Dirceu de Marília e fui para Marília, mudei para Marília, mudei também a minha faculdade, fiz uma adaptação curricular e acabei ficando em Marília. Só que 3 meses depois que eu estava em Marília, alguém passou pela rodovia e me ouviu no rádio, na Rádio Dirceu de Marília. E entrou lá na cidade querendo conhecer esse locutor que estava falando. Nada mais era do que um enviado da Rádio Record de São Paulo, que estava passando por ali e viu, tentou me conhecer. A Rádio Dirceu era na antiga 15 de novembro, sim, em Marília. Aí entrou, conversou comigo, falou, olha, vai embora para São Paulo. Eu falei, ah, mas eu não posso sair assim, faz 3 meses que eu estou aqui trabalhando, né? Falei, não, vamos embora, fica tranquilo. Me deu o endereço certinho, bonitinho, etc e tal. Aí eu falei, olha, eu preciso saber quanto que eu vou levar, né? Quanto que eu vou ganhar? Porque a vida aqui é diferente. Aqui no interior você tem casa de aqui, você tem... O transporte é barato, mas São Paulo não é, né? Aí ele disse, olha, eu não sei quanto você ganha aqui. Na realidade eu ganhava, se não me engano, 500 cruzeiros. Eu nem sei se era cruzeiro, acho que era cruzeiro na época. Sei que era 500, eu ganhava 500. Aí eu disse para ele, quanto é que você vai me pagar? Eu vou pagar 4 mil. Bom, quem ganhava 500, pagar 4 mil, eu falei, estou contratado, né? Vou embora hoje, não tem problema nenhum, né? Aí eu fui para a Rádio Record de São Paulo. Isso também, já era que ano? 1900 Lagartixa, né? Ah, pera um pouquinho. Aí tá explorando também o cara, assim, aí não dá. Sinceramente. Olha, isso já era em 76. Aí eu fiquei mais um tempo na Rádio Dirceu de Marília, mais uns 15 dias, qualquer coisa assim, e fui para São Paulo. Aí eu cheguei em São Paulo numa sexta-feira, já no fim do ano, e fazendo faculdade de Marília, porque a Rádio Record tinha prometido para mim, me pagava os 4 mil e me dava uma viatura com um motorista que se deslocava de São Paulo, vinha até Marília no sábado, para que eu fizesse aulas o dia inteiro e não perdesse o curso. Então, alguma sexta-feira que tinha prova, a viatura saía sexta à tarde, vinha para Marília, junto com o motorista, fazia as provas, etc., assistia aula no sábado e voltava para São Paulo. Bom, eu cheguei numa sexta-feira de manhã em São Paulo. Aí veio o Celso Vernizzi, que era redator da Rádio Record de São Paulo naquela oportunidade. Celso Vernizzi é aquele conhecido Homem do Tempo, não é isso? Filho do Homem do Tempo. A filho dele? Filho dele. Ah, tá. O Homem do Tempo é o Narciso Vernizzi. Vernizzi. E o Celso Vernizzi, filho dele. Uhum. Aliás, eu trabalhei com o Celso, trabalhei com o próprio Narciso. O Narciso muito pouco, porque logo a Jovem Pan saiu do prédio da Rádio Record e se mudou para a Avenida Paulista. Ah, tá. E nós ficamos ainda lá no bairro do aeroporto. Bom, o Celso me entregou um texto e disse, olha, isso aqui é o noticiário que vai ao ar agora. Aí eu olhei, mas espera um pouquinho, está faltando meia hora ainda para o noticiário, né? Ele falou, não, é que tem que gravar. Eu falei, como gravar? Eu ir lá no estúdio gravar o noticiário para entrar no ar? Ele falou, por quê? Eu falei, porque na minha terra, de onde eu vim, tudo se faz ao vivo, absolutamente ao vivo. Não tem esse negócio de gravar. Gravar para quê? Não, é porque o cara erra muito. Eu falei, bom, se eu errar, vai para o ar errado. Ué. Mas ele falou, mas você tem coragem de fazer ao vivo? Eu falei, para mim, quem transmitiu até enterro em Tupã, você quer o quê? De procissão, transmitir enterro, transmitir tudo. Eu falei, o que é? Fazia futebol na marra, né? Quando a gente fazia futebol em Oswaldo Cruz, em Marília, em Cafelândia, por aí afora, Penápolis. A gente não tinha dois fios, o retorno. A gente só tinha um, era voo cego. A gente contava, ó, vou contar até 5 e começa a falar. E quantos jogos eu fiz aqui pela Rádio Piratininga de Tupã, transmitindo futebol, e depois que terminava o jogo, entrava em contato com a rádio, ó, não saiu nada, viu? Eu narrei o jogo inteirinho lá. Era só um fio, não sabe, não tinha retorno, não tinha plantão, não tinha nada. Bom, eu cheguei numa sexta-feira, entrei, aí no ar, Gil Gomes, que era o cérebro naquela oportunidade.
Eu entrei no Gil Gomes, entrei no estúdio. Gil Gomes tinha uma característica, ainda tem até hoje uma característica, quando ele fazia programa policial, ele não usava camisa e nem calça, era só cueca, mais nada, dentro do estúdio. Era por isso que o estúdio era fechado. Bom, eu simplesmente entrou um comercial, eu bati na porta e entrei. Aí sentei, ele curioso, queria saber quem eu era, de onde que eu vim, etc. E tal. Olha, eu sou originário de Tupã, passei pelo rádio de Marília, mas estou chegando agora na Rádio Record. Você vai fazer ao vivo? Vou. Tudo bem. Me anunciou e eu fiz ao vivo, normal, tranquilo, sem problema nenhum. Como a gente fazia aqui em Tupã, como fazia em Marília, eu fazia em outro lugar. Terminado o noticiário, eu voltei para a redação e me assustei. Todo mundo em pé me aplaudindo, batendo palmas dentro da redação. O que é isso, né? Não, você fez ao vivo e não errou. Falei, meu filho, peraí, esse negócio de errar não está com nada, né? Quem é locutor, quem está fazendo a coisa é para fazer ao vivo, não tem esse papo, não. Na minha terra não tinha gravador, tinha um geloso lá para gravar as coisas. Quer dizer, um gravadorzinho que tinha um fio correndo, não era nem fita magnética, era um fio, chamava geloso, né? Falei, vou gravar nessas porcarias? Eu não. Então eu vou fazer ao vivo. Aqueles baita microfones, não, que a Rádio Record tinha, né? Você imagina, minha voz ficou daquele tamanho, né? Você já viu? Eu estava acostumado com aqueles pau-véio aqui, aí de repente falava aqui naquele baita microfonão ali, tudo elétrico, né? É realmente um negócio esquisito. Aí logo em seguida o noticiário, aí o Celso voltou comigo, olha, agora você vai ter que gravar. Aí por quê? Porque agora é o programa do Eli Correia. E o Eli Correia era o suprassumo daquele momento, né? A Rádio Record, para você ter uma noção o que era a Rádio Record naquela oportunidade, a audiência era tamanha que ela era considerada o que é hoje a Rede Globo de televisão. Era em âmbito nacional, era uma senhora rádio. E falei, não vou gravar não, vou fazer ao vivo, a não ser que o Eli não permita que eu entre no estúdio, né? Não, ele é um cara legal. Aí eu entrei no estúdio, entrei faltando 5 minutos para o noticiário. E o Eli Correia deixou o programa dele e começou a me entrevistar antes do noticiário. De onde que eu vim, etc, como é que é o seu nome, não sei o quê, aquela coisa toda. E de repente eu olhei assim pelo visor, né? Na técnica central, todo mundo lá em pé, vendo eu ser entrevistado pelo Eli Correia. Para eles era uma baita novidade, para mim não, era um negócio tão comum, era normal. A gente que fazia aquelas entrevistas malucas aqui, né? Já viu? Aquele que o apresentador faz a pergunta e o cara fala sim, não. Ave e aí Maria. Você tem que sacar com saca-rolho. Eu tô acostumado com essas coisas. Isso, né? Nunca aconteceu aqui no Mosaico. Não, né? Nunca aconteceu, né? Aqui nunca. Isso é normal, viu? Isso é normal na vida da gente. Aliás, foi por isso que eu adquiri esse vício de falar muito. Entendeu? Esse vício de falar muito e alongadamente é exatamente por isso, esse negócio de ter que perguntar, ter que sustentar a entrevista, aquela coisa toda. Isso acontece. Bom, fiz o noticiário no Eli Correia e doravante sempre fiz tudo ao vivo. Inclusive no programa do Zé Bétio, a gente até criou. Eu tinha noticiário dentro do programa do Zé Bétio, e que estava começando a carreira naquela oportunidade. E era, a gente recebia flores, eu recebia, o Zé recebia, a gente fez uma brincadeira no ar. Zé Bétio, que aliás é numa cidade vizinha, Rinópolis. Rinópolis, ele, né? É originário de Rinópolis. Né? Tem inclusive fazendas lá. E eu trabalhei com o Zé Bétio, trabalhei com Arlindo Bétio, que foi tragicamente morto em São Paulo, foi assassinado em São Paulo, né? E, inclusive, as buscas, eu também participei naquela oportunidade, como repórter da Rádio Record. Depois acabaram encontrando o Arlindo Bétio amarrado junto com a secretária dele em uma árvore, no meio de uma mata, já os dois mortos, né? Eles haviam sido sequestrados. Foi sequestrado no shopping em Ibirapuera, levaram o carro, etc. e tal. Até hoje eles estão presos, os matadores, né? Porque foi um crime hediondo na época. E a equipe do Gil Gomes, junto com o Corpo de Bombeiros, e a gente, como repórter da rádio, adentrando a mata no Embu, Embu Guaçu, Embu das Artes, que ainda é um matagal, né? E a gente procurando, tomando informações de vizinho, de alguém, olha, passou por aqui um carro assim assado, com tantas pessoas dentro, etc.
E acabamos encontrando o Arlindo Bettio, infelizmente morto. Eu trabalhei com o Arlindo, trabalhei com o Zé Bettio, trabalhei com o Oswaldo Bettio. Ele usava Bettio e não Bettio, né? Até hoje usa Bettio, depois foi deputado, etc. E tal. Bom, fala você, vai. É só eu que falo aqui. Assim não dá. O que marca muito esse tipo de... A época de vocês, né? Foi justamente esses casos pitorescos. E eu ouvi alguma coisa aí com relação à narração de futebol. Queria que você contasse Nossa. Alguma coisa com relação a isso. Pela madrugada. Né? Aquele jogo de Penápolis. Não, olha, Penápolis, Oswaldo Cruz e Cafelândia. Quando dizia, olha, o Tupão Futebol Clube vai jogar numa cidade aí. Aí já sabia que era gelada, era fria. Era o pau vai comer mesmo. Olha, Penápolis eu não apanhei. Na realidade, eu não cheguei a apanhar em lugar nenhum, né? Mas o grande sufoco da minha vida como radialista aconteceu em Cafelândia. Cafelândia. Num jogo anterior, o Cafelandense veio jogar aqui em Tupã. E você conhece aqui o estádio Alonso Carvalho Braga. Conheço. Onde tem lá uma parte chamada Inferninho. Pois é. E um Cafelandense simplesmente foi lá sentar naquele Inferninho sem saber que ali era aquela torcida barra pesada. Resultado, ele acabou apanhando de cinta. Descobriram que ele era de Cafelândia e bateram no rapaz. Ele ficou bem machucado e aconteceu um monte de coisas, sururu danado, etc. E aí, simplesmente, ele foi para Cafelândia e tirou fotografia das costas, mostrando as marcas, botou no jornal, sendo que no outro domingo era a vez do Tupã Futebol Clube ir jogar em Cafelândia. Você imagina o clima que aconteceu. Mas a gente estava alheio a essa parte, não estava sabendo o fuzuê que estava na cidade de Cafelândia. Então, pela equipe da Rádio Piratininga, que era a única emissora que transmitia naquela oportunidade, foi o Juan Fonseca Agudo, que hoje é o dirigente da Rádio Tupã, que naquela época era a Rádio Piratininga, que depois se transformou em Rádio Tupã. Ela, o primeiro nome dela foi Rádio Piratininga de Tupã. Foi o Juan, o Silvio Santos Martins e eu. Vamos simplesmente para Cafelândia. Chegou lá todo mundo, não, índio, vai morrer, índio, vai morrer. E a gente sem saber realmente o que tinha acontecido. Bom, a história é mais ou menos essa. Nos botaram numa cabine de rádio que, na realidade, você conhece latrina, conhece privada. Aquelas do interior, de fazenda, de sítio, que o cara faz um buraco no chão, bota uma casinha de madeira quadradinha lá. Era isso aí, era um desse tipo. Colocaram a gente lá dentro, na beira do gramado. E de repente, eu estou transmitindo o jogo e percebi que eu já estava entortando, você entendeu? Porque alguém estava puxando o meu microfone. Na realidade não era microfone, por um buraco na madeira, né? Que era a casinha feita de madeira, alguém pegando o nosso fio e puxando, a torcida do Cafelandense puxando o nosso fio. E o Juan e o Silvio... segurando o fio para não ir embora, porque senão acabava a transmissão. Microfone. Os dois puxando para dentro o cabo do microfone e eu narrando meio torto, você entendeu? E não tinha jeito. Bom, foi um fuzuê danado. Aí de repente carregaram a cabine, queriam derrubar a cabine lá. No meio disso, apareceu uma pessoa, um senhor de cor, bem crioulo mesmo, meio forte, tipo saqueiro, aqueles antigos, né? Aham. Uhum. O cara fortão distribuiu pancada na torcida do Cafelandense pra boné. E salvou a gente do sufoco. Aí, tempo passou, a gente voltou pra cá. O tempo passou e eu fui estudar em Marília, na faculdade de Direito. Aí, de repente, uma colega de classe me procurou e disse, eu preciso conversar com você a respeito de um assunto. Mas o que que é? Você é do rádio? Eu falei, sou do rádio. Você transmitia futebol? Transmitia. Você já transmitiu na cidade de Cafelândia? Eu falei, já, aconteceu um monte de coisa em Cafelândia, que eu nem sabia da história, né? Aí ela disse, olha, porque o meu pai conta uma história, que ele esteve na cidade de Tupã, num jogo Cafelandense Tupã Futebol Clube. E a torcida quis matar ele. E alguém do rádio, lá em Tupã, interferiu com os torcedores e salvou meu pai. Aí quando de repente aconteceu o jogo em Cafelândia, a torcida queria matar os radialistas de Tupã. E meu pai se sentiu na obrigação de defender os radialistas. E pelo que ele consta, um é você.
Eu falei, realmente é, eu quero conhecer essa pessoa. Aí ela contou que ele estava muito doente, etc e tal. E eu viajei de Marília para Cafelândia, para a casa dele, para conhecer aquele senhor que me salvou a vida. Salvou a minha vida, a vida do Silvio Santos Martins e a vida do Juan. Aí eu fui conhecer, fui na casa dele, aí ele contou essa história. Que realmente ele tinha tido aqui, ele foi no inferninho. E que bateram no colega dele e queriam massacrar ele também. E que alguém do rádio, que eu não sei até hoje, eu não fiquei sabendo quem foi. Ah, não foi o Seizão? Não, não fomos não nós. Não foi da rádio? Não foi, não fomos nós. Foi alguém ligado à rádio. À rádio. Ou a rádio, só tinha duas rádios naquela oportunidade. Tinha a Rádio Piratininga e a Rádio Clube. Quer dizer, algum funcionário, algum locutor dessas rádios interferiu no meio e acabou salvando a pessoa. E ele se sentiu na obrigação de salvar a gente lá em Cafelândia. Esta foi uma história resumidamente, entendeu? Há muitas coisas que nem o Silvio nem o Juan ficaram sabendo porque ficou adstrito a mim lá em Marília, que conheci a filha dessa pessoa e depois fui, viajei até Cafelândia para conhecer. Ele já faleceu, inclusive. Estava muito doente. E aí ele que contou toda essa história, que me desvendou o mistério de quem foi o nosso salvador. Eu, em Oswaldo Cruz aconteceu muitas coisas também, em Penápolis. Enfim, o futebol era um negócio muito violento, você entendeu? Até hoje é. Ainda é. Infelizmente as torcidas não se entendem. Você vê aí os grandes clubes de São Paulo, Palmeiras, Corinthians. Realmente as torcidas são ferozes, sem necessidade alguma. Na minha casa eu tenho palmeirense, eu tenho São Paulino, eu tenho santista, e a gente se reúne, faz churrasco, assiste jogo, um tira lixa no outro e acabou. E nem por isso vamos brigar. Nós somos irmãos, afinal de contas. É irmão, é sobrinho. Se você pegar aí um monte de gente, aliás, o telespectador já percebeu, nós dois somos Gonzales, né? Reúne a família dos Gonzales, o batalhão Gonzales, você vai identificar que tem palmeirense, tem santista, tem São Paulino, tem corintiano, tem de tudo. E nem por isso se briga. Agora, por que que a torcida do Corinthians tem que brigar com a do Palmeiras, ou do Palmeiras com a do Corinthians, do São Paulo, do Santos? Por que isso? A torcida, se você precisa fazer uma análise na torcida, saber o que passa na cabeça desses torcedores, passa só a titica de galinha, na verdade. Com certeza. Não passa outra coisa. Porque se a pessoa tem um certo equilíbrio emocional, ele vai entender que aquela pessoa ali pode estar trabalhando comigo na minha empresa. Na minha empresa tem Palmeiras, tem Corinthians, né? E nem por isso você sai no tapa. Agora lá no campo tem que sair. Então isso que é muito difícil. Mas em São Paulo também, na Rádio Record, também trabalhou com esportes, né? Na Rádio Record eu fiz de tudo, né? Aliás, tinha um programa muito conhecido aqui na cidade, que o pessoal aqui em Tupão viu, um tal de Check-up 1000. Check-up 1000. Era Check-up bem tarde 1000 da noite. Era o jornal nacional da época. Da época. Da época. E eu, desde que eu entrei na Rádio Record, fui fazer o Check-up 1000. Eu fiz durante 19 anos o Check-up 1000. 14 anos eu fiz com César Medeiros, que já se aposentou também, que saiu fora do rádio. E o restante do tempo eu fiz com fazendo dupla com Zancopé Simões, que ainda está no rádio em São Paulo. Eram duplas escolhidas e não saía mais daquilo. Uma equipe muito grande de jornalistas fazendo a redação, mas a gente cobria todo o território nacional. O Check-up 1000 era muito famoso na época. Era. Então as pessoas de mais idade vão lembrar do Check-up 1000. Aliás, dois programas que eram muito famosos, um era da antiga Tupi de São Paulo, né? E outro era o Check-up 1000 da Rádio Record, que ocupava uma faixa das 10 até meia-noite. Era um horário que atingiu o território nacional inteiro. E eu tive o privilégio de 19 anos, eu trabalhei 20 na Rádio Record, 20 anos na Rádio Record de carteira assinada. Eu entrei e fiquei 20 anos. E eu trabalhei 19 fazendo o Check-up 1000 e fazendo todo o noticiário. Na Rádio Record, eu trabalhei também com futebol, aos sábados e domingos. Primeiro comecei fazendo futebol sozinho. Aliás, tem até uma história, né, a respeito de futebol na Record. Depois eu vim trabalhar com Osmar Santos. Trabalhei com a equipe de Osmar, com Oswaldo Maciel, com Edson Scatamacchia, que era uma pessoa... Era, não é, né? É uma pessoa maravilhosa. Hoje está trabalhando, inclusive, com o Faustão, na Rede Globo. E era o meu chefe direto, Edson Scatamacchia. Olha, iluminado. Ele era de Marília. Uma pessoa, um produtor que realmente deixa
a gente com saudade de ter trabalhado com ele. Fiz Copas do Mundo, etc. Uhum. E tal. Como narrador, eu narrei pouco na Rádio Record. Eu fui mais plantonista. Porque na Rádio Record aconteceu o seguinte. Quando eu cheguei em São Paulo, naquele comecinho que eu fiz noticiários ao vivo, etc. e tal, eu tinha já uma semana de rádio, isso em setembro de 1977. E aí, chegou na sexta-feira, no domingo nós teríamos o primeiro jogo entre Corinthians e Ponte Preta, em 77. Há 23 anos que o Corinthians não era campeão, então a torcida estava empolvorosa. E aí o Paulito, Paulo Machado de Carvalho Neto, entrou na redação e disse: alguém entende de futebol aqui? Eu falei, tá falando com ele aqui. Eu sou narrador de futebol, sou comentarista de futebol, fui repórter de futebol. Então é o seguinte, você vai pro Morumbi domingo e vai fazer flashes na programação. Tá bom. Aí chegou no domingo, eu fui com a equipe da TV Record, com Hélio Ansaldo, com Silvio Luiz e com Djalma Barros. Aí me colocaram numa cabine, ao meu lado o Silvio Luiz, né, que ia transmitir para a TV Record, eu no meio e o Hélio Ansaldo na minha direita. Por quê? Eles queriam que, de repente, coincidia o que o Silvio Luiz estivesse narrando e eu estivesse também fazendo um flash, poderia comentário do Hélio Ansaldo. Aí 5 minutos entre os times em campo, Corinthians, Ponte Preta, aquela coisa toda, aí o Paulito entra pela linha. Ah, vamos transmitir esse jogo na íntegra? Eu falei, vamos, só que eu não tenho ninguém aqui, né, nego? Não tenho repórter lá embaixo, não tenho nada, né? Não tem problema não, você se vira com o Hélio Ansaldo, você coincide na sua narração com o Silvio Luiz, e o Hélio Ansaldo comenta para as duas rádios, Rádio Record e para a TV Record. Tá bom, comecei a narrar e fiz a narração do jogo completo. Primeiro jogo. Aí veio o segundo jogo. Aí eu chamei o Paulito. Falei, opa, peraí, vamos montar uma equipe, né? Não vamos botar numa fria. Então, eu fiquei narrando o Celso Verniz e o Amaury Bahia Vilela como repórteres em campo. E nós colocamos o Seu Dijo, o Djalma Amaral. Seu Dijo é um personagem que tinha esse nome de Seu Dijo, que era Seu Dijo e Charutinho. Era o Adoniran Barbosa e o Djalma Amaral, os dois já falecidos. E o Djalma, então, o Seu Dija, era um baita de um gozador, né? Tirador de sarro, ficou no estúdio com o plantonista. Então eu estava narrando o jogo e, de repente, caía um jogador. Ô, Seu Dija, o cara deitado no campo. O Seu Dija deitava e rolava, né? Tirava um mó pelo no cara, tirava um mó... Olha, nós fizemos uma audiência tão violenta e a Rádio Record não tinha tradição de futebol. Foi uma audiência massacrante. Um negócio impressionante, que até hoje... A Rádio Record, que hoje pertence à Igreja Universal do Reino de Deus, ainda grava, ainda tem nos arquivos esse jogo, de tão importante que foi para a gente. E logo em seguida, o Paulinho se entusiasmou e contratou então Osmar Santos para montar uma equipe. Só que eu já tinha outros afazeres também, então eu pedi para que não fosse narrar, eu fosse ficar no plantão. Então ficou eu e Paulo Edson como plantonistas da Rádio Record, contrataram também a Gazeta para fazer em conjunto. Então, o primeiro jogo era a Record que fazia, o segundo jogo era a Gazeta. Então, a gente distribuía no plantão, eu e o Paulo Edson. Inclusive, no plantão, existia uma frase que a gente ouvia aqui. Raul Gonzalez, o plantonista mais bem informado do Brasil. Tem essas coisas, apelidos, né? Sempre acontecem. Realmente. É uma forma de incentivo, na realidade é isso. Você tá trabalhando comigo, aí eu invento um apelido para você, que é para te incentivar, te dar um pouco de moral, né? E você levanta a moral, fica daí. É tudo incentivo, claro. Na realidade, é coleguismo. Uhum. E eu fiz muitos amigos em São Paulo, graças a Deus. Mas não ficou só na Record, né? Olha, na realidade... Foram 20 anos na Record. Eu fiz em São Paulo apenas 3 emissoras. Uma foi a Rádio Record, outra foi a Rádio Gazeta e a outra a Rádio América. Foi a última que eu fiz, foi a Rádio América. Então, na realidade, eu passei por 3 emissoras de rádio. No total, 7 emissoras de rádio eu frequentei durante toda a minha carreira de 35 anos. Na Rádio América eu trabalhei 8 anos, na Record 20, e o resto eu trabalhei na TV e na Rádio Gazeta de São Paulo. Eu fazia muito pouco, na realidade, a Rádio Gazeta. Eu fazia mais TV Gazeta, narrando futebol e comentando futebol também.
fazendo aquelas transmissões nos áureos tempos da TV Gazeta, que hoje, infelizmente, já não é mais aquilo. Não, não é. Né? Mas na época, a TV Gazeta era uma parceira da Rede Globo. A Rede Globo transmitia o jogo principal e o jogo subalterno, ou o segundo jogo, era feito pela Gazeta. Nos áureos tempos, trabalhei com grandes cobras que já faleceram, Milton Peruzzi, por exemplo, que foi parceiro da gente, que eu cheguei a conhecer. Enfim, foi alguma coisa muito bonita. Agora, eu nunca, quando eu trabalhava na Gazeta, eu ainda era ligado à Rádio Record. Eu tinha uma permissão para trabalhar na TV, mas eu fazia por tabela também rádio. Trabalhei com o Ney Gonçalves Dias fazendo um jornal falado na própria Rádio Gazeta. E a Rádio Record permitia que eu fizesse isso. E depois, oficialmente, depois que eu saí já aposentado da Rádio Record, é que eu trabalhei na América, fiz um tempo na América. Depois eu vim a convite do Luiz Feliciano. Ele tinha arrendado a Rádio Clube de Tupã, pediu para que eu viesse aqui, estava aposentado, fora de rádio, para que desse uma mão a eles. Então eu fiquei aqui um ano, na realidade, quase um ano e meio, na realidade. E depois o Franco Carlos, na Rádio América, me telefonou aqui em Tupã e exigiu que eu retornasse para São Paulo. Aí eu voltei e fiquei mais um tempo, trabalhei na Rádio América até o dia 31 de maio desse ano. E vamos falar agora sobre rádio novela. É um assunto que eu gosto muito, diga-se de passagem, né? Aliás, eu estreiei em rádio novela, não foi bem em São Paulo, mas sim na cidade de Marília. No curto espaço de tempo que eu estive lá, eu trabalhei também na Rádio Veracruz de Marília. Isso sim. Antes da Dirceu. Primeiro trabalhei aqui na Rádio Piratininga, depois tive uma passagem muito rápida pela Rádio Veracruz de Marília. Retornei a Tupã para a Rádio Piratininga. Depois eu trabalhei um pouco na Rádio Clube e fui para a Dirceu, da Dirceu para a Rádio Record. Bom, na Rádio Veracruz de Marília, eu conheci uma pessoa chamada Paulo Araújo. E o Paulo gostava de escrever histórias, né, para colocar no rádio. Ainda era muito embrionário a respeito de novela, eu que era um ouvinte de novela no rádio. E eu comecei com o Paulo Araújo, com o Luiz Carlos Araújo, com o Gilberto Araújo, que eram sobrinhos dele. E a gente fazia uma espécie de um teatrinho, né, na Rádio Veracruz de Marília. Foi ali que eu tomei gosto pela coisa. Assim que eu fui para São Paulo, aí eu percebi que a Rádio Record tinha novela. Não era bem novela, eram capítulos inteiros. Como a história tinha começo, meio e fim no mesmo capítulo, de uma hora de duração, chamada Histórias que o Sertão Conta. Gastão Malta é que era o escritor. Ele era da TV Record e escrevia também para o rádio. E aí eu entrei com o Valdemar Cilione. Aí disse: Valdemar, eu já fiz alguma coisa em matéria de rádio. Ele falou: não, por enquanto eu estou com um elenco muito grande, mas eu gostaria que você fizesse as aberturas para mim. E aí eu comecei a narrar as aberturas das histórias que o sertão conta. E aí eu comecei, de repente comecei a virar ator também. Virei ator, trabalhei algum tempo e nós chegamos a fazer, nós tínhamos o Teatro Paulo Machado de Carvalho, e a gente fazia essas peças ao vivo, como teatro mesmo, como um ator mesmo. Era ator de palco e automaticamente de rádio, a rádio botava um monte de microfone e a gente saía falando a história, tinha que decorar, etc e tal. Eu tenho, inclusive, algumas recordações fotográficas, essa coisa toda, desse tempo do Teatro Paulo Machado de Carvalho, que a gente fazia realmente o teatro ao vivo. E depois, na Rádio América, eu dei essa sequência, essa continuidade, fazendo também, trabalhando como ator, jornalista e como radioator. E isso que dá para a gente, além do conhecimento cultural, o traquejo de palco, e o traquejo também de falar em microfone, enfrentar uma câmera, enfrentar o público, etc. e tal, nos dá a oportunidade de crescer artisticamente falando. Ou seja, impostar mais a voz, colocar melhor a voz, etc. Aliás, alguns personagens que eu me dou bem, né? Que eu me dava bem, que eu já estou há 7, 8 meses sem fazer nada, absolutamente nada, né? Eu faço muito bem italiano, né?
Porco Pepim, né? Com xalari, com aquela coisa toda. Imitava alguns padres, né? Eu trabalhava, inclusive, na Rádio América, era rádio de padre, né? Você imagina eu imitando o padre. Eu tirava a maior lixa fazendo imitação de padre. Eu tinha algum papel de padre no meio, era eu que fazia. A Rita de Souza já enfiava, isso aqui é do Raul. Entendeu? Já sabia. Então, italiana, isso aqui é do Raul. Mas peraí, eu sou espanhol, sou Gonzales, não tem problema. Você gosta de fazer os italianos, aqueles italianos bem broncos, entendeu? E de repente, até para aprimorar a voz, para colocar melhor a voz, no começo da minha carreira eu falava muito alto. Na narração de futebol também eu falava muito alto. Talvez por isso é que eu tenha encurtado um pouco essa carreira de narrador de futebol, porque eu não me sentia bem, eu às vezes ficava rouco durante o jogo, ao término da transmissão, eu já tinha perdido a voz, estava rouco, porque eu falava muito alto, falava 3-4 tons acima da capacidade vocal. E no rádio teatro é que eu consegui educar a voz, de falar baixinho, de falar manso, às vezes fazer um papel bem romântico. Aqueles, a gente chama isso de... aqueles caramelosos. É técnica de projeção de voz. Né? O cara não precisa berrar para poder jogar. Não, né? Não precisa. A voz para ser. Mas isso é só o rádio teatro que pode ensinar você. Uhum. Porque existem situações que você tem que berrar, você tem que não, gritar, claro. Porque o seu personagem exige que você seja um cara bravo e outro não. Você é muito romântico, muito veloz, etc. É a mesma história. Não existe o beijo técnico? Existe o grito técnico também. Eu acho, né? Que beijo é tudo beijo. Esse negócio de técnico é para inglês ver. Entendeu? Mas na o que... realidade, o cara beija mesmo. É isso que é o detalhe. Mas o que fascina essa história da radionovela, que... Aliás, é só a Rádio América está fazendo isso, né? Por enquanto, só a Rádio América permanece fazendo. Permanece, né? Permanece fazendo. Mas o interessante de antigamente são os efeitos especiais. E é uma emissora do Rio. Ah, tá. Que de vez em quando faz alguma coisa... Seria a Rádio Globo do Rio de Janeiro, que ainda faz alguma coisinha, uhum. Entendeu? E algumas rádios no Brasil ainda perpetuam fazendo, não propriamente novela, mas histórias pequenas contadas no rádio. Uhum. O duro é achar quem escreve. Ah, é só para você ter uma noção, na Rádio América, ultimamente quem escrevia para a gente as histórias era a Alcina de Toledo. A Alcina de Toledo, muito conhecida no meio. Tem vários livros, várias peças teatrais escritas e tal. Só que a Alcina já estava com 80 anos de idade. Nossa. E ela tinha que escrever, às vezes, 5 histórias por dia. Ela varava a noite inteira fazendo, com 80 anos de idade, Alcina de Toledo, que ainda está viva em São Paulo, continua escrevendo, não naquele ritmo alucinante que ela escrevia quando moça, né? Já com 80 anos de idade, não tem mais essa... Mas ela ainda continua com a lucidez especial de escrever 5 histórias num dia só. Foi quando nós começamos a gravar as histórias, uma por dia, porém gravava 5 no mesmo dia para distribuir pela semana, uma por dia. Então era uma história na segunda, uma na terça, uma na quarta, uma na quinta, uma na sexta, e ele chegava no sábado e fazia a reprise da melhor, aquela que foi mais escolhida, o ouvinte opinava, etc. e tal. Então são características que a gente... adquire no rádio. O nosso problema hoje, culturalmente falando, é achar quem escreve. Não só no rádio, porque a gente está com um problema gravíssimo com relação a textos teatrais. Né? Nos últimos 10 anos, por exemplo, se encenou muito um camarada chamado Plínio Marcos. Hoje ninguém aguenta mais Plínio Marcos. Não é que não aguenta mais a obra do Plínio Marcos. Não aguenta o quê? Não aguenta os grupos encenando. Né? Quando as máquinas param, está batendo tudo quanto é tipo de recorde. Tudo quanto é cidade agora quer montar. É realmente um problema grave, né? A parte de dramaturgia. Realmente é complicado. Acontece o seguinte, que os grandes autores, aqueles que realmente fizeram história, né, no rádio, eles emigraram para a TV. Sim. Então a TV tem ainda um filé mignon. Principalmente a rádio, a Globo, né? A TV Globo, tem o filé mignon daqueles grandes escritores. E para o rádio não sobraram muitos. Gastão Malta, por exemplo, já faleceu há muito tempo. Escrevia para a gente na Record Histórias que o Sertão Conta. O Valdemar Cilione ainda está vivo, mas tem 90 anos de idade. Nossa, já não aguenta mais. Arlete Montenegro, que até maio agora passado, eu ainda fiz peças junto com Arlete Montenegro. Arlete já está... passando dos 70. Eu trabalhei com a Gessi Fonseca já ultrapassando dos 75. Então, imagina, não só o ator envelheceu no rádio, fazendo o rádio teatro, e não houve renovação,
como também a parte de escrita. Complicado. Então não acha mais ninguém que escreve, esse que é o grande problema. É, e os que, então, e os que escrevem... Então, se você está me ouvindo agora, gosta de escrever histórias, olha, é um grande campo a ser trilhado. Você tem que continuar se aprimorando, escrevendo história, puxando pela memória, puxando pela sua cabeça, sendo uma pessoa bastante criativa, porque é um campo fértil e é um campo em falta. Você percorre todas as emissoras de São Paulo para encontrar alguém. Aí você recorre lá naquele antigo, lá na oficina de Toledo lá atrás. A Rita de Souza, por favor, arruma alguém para escrever. A Rita, pelo amor de Deus, só tem Alcina, e a Alcina já está beirando os 80, como é que eu faço? Ela não aguenta escrever mais. Mas a Alcina está lá escrevendo ainda, passando noites e noites em claro, escrevendo as suas... Não tem ninguém, não existe, não existe renovação. Chegamos ao final de nosso programa. Esperamos que tenha gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, dança, literatura e audiovisual. É uma produção de nosso núcleo de audiovisual que está há 17 anos em atividade na TV Tupanense. Nos vemos no próximo programa. Até lá!